tipo assim, eu gosto mais de jogar esses jogos arcades, tá ligado? Que não tem aquela questão de a gente ficar morrendo muito, assim, você coloca as fichas, tá ligado? Você coloca as fichas e vai, velho. E vai, mano. Você não tem preocupação de ficar voltando, tá ligado? Fazer gameplay, aquela coisa, gameplay. Então, fazer os gameplay, play. Então vamos lá. Pé na tábua. Pé na tábua, matar alguns soldadinhos. Faz tanto tempo, eu nem lembro se eu já joguei esse jogo no... O quarto jogo da série Metal Slug. Se eu já joguei faz tempo, porque eu realmente não lembro como... Não lembro desse jogo. Quer dizer, falar não lembro como jogo, mas... Se você sabe jogar um, você sabe jogar todos. Vamos lá, vamos lá. Vem cá, garoto. Oh, filha da puta. Ah não, tem que destruir. Tem que destruir tudo, velho. Tem que destruir tudo, mano. Destruindo, destruindo. Filha da puta. Mais empolgante que essa música não existe. Já foi uma ficha. Vou ter que gastar mais 25 centavos. Vai ele mesmo. Se bem que hoje não é mais 25 centavos uma ficha. Se bem que nem tem mais ficha. Vamos lá, vamos lá. Pegar na moto agora. Ah, lasqueira. Oh, meu parceiro ali. Adoro essa arma aqui. Só lembrando que o som do jogo tá um pouco ruim. Quer dizer, bastante ruim, né? Porque eu acho que minha placa de som foi pro saco, então eu tô pegando o som da câmera. Aí com o som da câmera não fica aquelas coisas, fica uma merda. Por isso que o som não tá. Aí eu tô tendo os vídeos que eu tô fazendo, eu tô tendo que gravar tudo com o áudio da câmera aqui. O áudio da câmera é muito ruim. Quando você costuma gravar com uma mesa de som, uma placa de som no seu computador, aí de repente você não pode utilizá-los mais. É a mesma coisa que você sair de um Fusquinha, sair de uma Ferrari e entrar no Fusquinha. Então peço desculpa aí pela sonoridade ruim. E vamos continuando aqui matando, derrubando uns helicópteros malvados. Em Metal Slug. Metal Slug 4. Eles são difíceis. Mais uma ficha, mais 25 centavos. Eu tô ficando brabo já. Deixa eu não gastar tiro à toa aqui. Bombas. Opa. Olha o porte desse negócio, velho. É legal quando você fica bastante tempo sem jogar o jogo, porque você não lembra de nada mais. Daí representa que tudo é novo. Se bem que eu não lembro se eu joguei esse jogo 4. Mas que eu devo ter jogado, sim.
uma ficha. Agora eu vou jogar com outro. Opa, já foi. Mais uma ficha. Daqui a pouco eu não vou ter mais ficha. Isso tá difícil, cara. Mais uma ficha. Por mais que eu não te esquecer, por mais que eu fuja, as bombas vêm atrás de mim. Primeira missão.